Fala pessoal, aqui quem fala é o V, bem-vindos a mais um vídeo no canal do VS. Estamos aqui com Mortal Kombat 11 para continuar nosso modo história e a gente já está muito perto do fim, aparentemente, ali. A não ser que tem mais alguma coisa ali que a gente não viu, mas está muito perto do fim. Eu estou muito ansioso para saber o que vai acontecer. E no último episódio aqui, ó, vamos já entrar aqui direto, que eu vou fazer aqui sem enrolação. Lembrando, se você for novo aí no canal, não esquece de se inscrever, dá aquele like maroto, ajuda o canal a manter aí, para o canal não morrer, né, gente? Dá essa força aí, essa moral aí pro canal. Agradeço muito. Então, aqui no modo história, no último capítulo, a gente fez essa terrível como inferno. E aí, o Scorpion do futuro conseguiu convencer o Scorpion, né, do passado ali, que o que ele busca ali não é o correto, até porque como ele ainda está no passado, ele ainda não se deu conta do que o que ele está fazendo não é bom para ele, né? Não vai adiantar nada. E o Scorpion do futuro já passou por tudo que ele ainda vai passar e por que que ele não iria acreditar, né? E ele acabou se convertendo. Perdemos o Scorpion do futuro, mas o Scorpion do passado continua vivo, o que é bem sinistro isso, né? Porque assim, se o Scorpion do passado sabe como é que ele vai morrer no futuro, teoricamente ele poderia ter evitado a própria morte também, né? E outra coisa sinistra é que quando você, o cara do futuro bate no próprio personagem do passado, que nem foi com o Jax e também com o Scorpion, o cara do futuro não sente, né? Que nem foi com o Keno. Vocês lembram com o Keno como foi? Que eu lembro que a Sônia do passado lá dava uma surra no Keno do passado e o Keno do futuro tava sentindo todos os chutes lá. É, inclusive também quando ele morreu, ele levou um tiro no Keno do passado e afetou o Keno do futuro. Meio sinistro isso, né? Funciona pros vilões, mas não funciona aqui pros amiguinhos do. Da, dos, os, eu ia falar dos heróis, né? Mas não sei se eu posso chamar assim, né? Bem, vamos lá. Realidade nua e crua, vamos para nosso ritual aqui padrãozão, que é ver Paco, no esqueça as mentiras em último outro lugar, capítulo Scorpion. ou no Crônica não último irá nos enganar. episódio. Não é isso. Carol o espera no submundo. Lord Ah, Raiden, não, olha, não teve, foi deveríamos direto. ouvir. Talvez ele diz a verdade. Só há um jeito de descobrir. Agora, Scorpion, a verdade. Raiden, para com isso. Se afaste, Liu Kang. Largue o amuleto. A escuridão dele está te consumindo. O nosso tempo já acabou. Preciso salvar o plano terreno. Não levante. Esse não é o caminho. O Scorpion não é o inimigo desta vez. Liu Kang, não interfira. Fight. Eu, hein? É o Cabal? Vamos ver aqui se eu consigo fazer. Ah. Mentira, mano. Que droga, mano. Nossa, não tô conseguindo fazer nada com o Raiden, mano. Deixa eu dar uma olhada aqui se eu consigo pelo menos um combinho básico aqui. Branca, tá pronta. Cara, eu fiz um golpe ali bem interessante. Agora não sei se foi comando. Aê. Oi.
Esse dava pra ter engaixado com esse aqui, ó. Ah, mentira. Eu também tenho Fatal Bloom. Tem muito apelão pra usar, né, máquina? Tomou? Não me force a isso, Liu Kang. Os reinos estão em desequilíbrio. Para defendê-los, tenho que restabelecer a ordem. Por incrível que pareça, os corrompidos tinham razão. Não podemos confiar em você. Não preciso de confiança. Preciso de obediência. Chega desta loucura. Se você tem que morrer, então que seja. Isso já aconteceu antes. Ei! Ele não tinha morrido? Ah, tá. Liu Kang, não interfira. Você não vence o Shao Kahn. Liu Kang, pare! Chega desta loucura. Se você tem que morrer, então que seja. Ele não matou o Liu Kang, parece. Ah. Ah, tá. Agora entendi. Aqui é no outro Mortal Kombat. No final do Mortal Kombat é o 9, né? Ele tá lembrando de... Ele é o do passado, nunca viveu isso, mas por ele ser um deus, ele tá lembrando um acontecido. Ele tá pegando as lembranças do Raiden do futuro ali, né? Do Raiden do futuro. Olha isso! Eles estão viajando. Ele tá viajando pelo tempo na lembrança. Eu fui um idiota, Liu Kang. Um fantoche da crônica. Só lutamos porque é a vontade dela. Preciso ajudá-lo. Eu errei em duvidar de você. Eu também fui escravo da raiva. Eu não estou entendendo, Lord Raiden. Sua raiva foi causada pela crônica? Sim, eu me entreguei ao poder dela. E aí, nosso confronto me trouxe memórias. Memórias não só desta linha do tempo, mas de outras linhas do tempo que vieram antes. Olha o multiverso. Linhas do tempo? Plural? Crônica reiniciou o tempo inúmeras vezes no passado e usou as linhas do tempo para aperfeiçoar o plano dela. Os detalhes variam em cada linha do tempo. Mas em todas, existe uma conspiração para que eu lute contra Liu Kang. E em todas, ele morre. Somente Crônica tem o poder de controlar o destino e o tempo. Não entendo. Para que fazer isso? Não sei bem. Mas saiba disso. Crônica não vai mais nos controlar. A morte do Liu Kang é a chave. Controla o espaço-tempo, mas finalmente ele é um deus, né? Você reconhece o padrão. O padrão, sim, mas não o objetivo. Por que me colocou contra Liu Kang? Mas isso não é óbvio. O poder de vocês combinado ameaça a minha visão da linha do tempo. Liu Kang e eu não seremos mais manipulados por seus planos maquiavélicos.
Raiden. Você acha mesmo que é a primeira vez que jurou esse voto? Repetimos essa mesma conversa tantas vezes, em tantas linhas do tempo, que perdi a conta. Essa linha do tempo será diferente. Já vivenciamos todos os cenários possíveis, Raiden. Não há como vencer. Você sempre pode tentar, é claro. Mas não vai ter Liu Kang ao seu lado. Como assim? Desfrute dessas últimas horas, Raiden. É tudo o que você tem. Caramba, qual será a charada desse tudo, né? Eu não entendi ainda. Liu Kang, onde ele tá? A crônica o levou para a ilha dela. Devemos ir agora mesmo. Para salvar os reinos, precisamos salvar Liu Kang. Ixi, a dublagem, a sincronia não funcionou agora, hein? Um novo visual? Só pra mim? Não precisava. O que é que você quer de mim? Você ajudará a me proteger. Duvido muito. Eu dominei a feitiçaria de Shinnok. Vou adicionar a força da sua alma à minha. E finalmente eu vou me vingar do Raiden. Estão a caminho. Os exércitos de Raiden nos enfrentarão e perderão. Mas se eles fizerem alguma coisa com o Liu Kang, o outro Liu Kang não some? Meu Deus do céu, porque eu não tô entendendo nada, hein? Nossa, olha o mar de sangue, olha o sangue aí. Tipo, os caras têm uns braços que soltam uns mísseis que ficam incandescentes. Isso e aquilo, e ele vai de arma de fogo. Os monges. Ah, ela conseguiu levar todo mundo. Caramba, os exércitos agora. Nossa, vai ser a luta final mesmo, hein? Depois dessa luta não vai ter nem Mortal Kombat 12. Ó, marrudão, né? A ilha de Crônica fica além da neblina. Está sob minha proteção. Se Caron falhar, nossa frota não navega. Proteja-o a qualquer custo. Velocidade máxima! Rapaz, o que é isso? Black Flag, rapaz, deixa comigo. Deixa no meu nome. Se tiver que escolher alguém, vou jogar com quem? Corpo, né? Eita! Quase foi na cara, hein? Ah, o Jax. Manda pra não ver. Quero lutar.
mas sou obrigado. Dá pra ver que ele não tá também. Não tá afim mesmo. Fight. Toma uma cotovelada na cara, otário. Deixe-me ajudá-lo. Crônica lhe prometeu apenas mentiras e ilusões. Ela é a mãe do Shinnok, o arquiteto da sua escravidão como corrompido. Mas... não. Ela é a mãe de Cetrion. E a Cetrion é a irmã do Shinnok. É também, otário. Nova era da crônica. Tá vendo? Shinnok será as trevas que equilibram a luz da Cetrion. O que só vai acontecer se os reinos continuarem se enfrentando. Agora você acordou, né, otário? O que eu fiz? Sou um idiota. É, um otário. Não, nunca acabei de falar isso. Lutar pelo bem da sua família. Desculpe, Raiden. Prometo que vou consertar isso. Isso não vai dar bom, cara. Com certeza a Crônica não vai gostar dessa ideia. Esse cara tá me lembrando alguém. O que eu quero lembrar? Ui. Eu morri milhares de vezes até estar pronto para te enfrentar. Minha derrota é impossível. É impossível. A sua, inevitável. Forte. Quero fazer os negócios, mano, mas eu não consigo. Ah, eu vacilei agora. Ui! Parece que não é só eu que vacilo, né? Doído, amigo, doído. Ai, que droga. Eu quero ver como é que faz algum. Ah, mentira, o cara me puxou do outro lado da tela, gente, que isso?
O Raiden consegue, né, se movimentar melhor. Isso é uma pena para você. O mar de sangue é infinito. Você cairá para sempre. Caraca. Você me respeita agora, Raiden. Os guerreiros afundando sua frota estão sob meu comando. Como assim? Não entendi. Você fez um pacto demoníaco com a Crônica, Frost. Você me ignorou a vida toda. A Crônica sempre reconheceu meu talento. Fight! Ah, eu não fiz isso, não. Nossa, que cascudaço! Essa variação dele é mais complicada, viu? Ah, não, é a mesma. É que eu tô errando, é o comum. Mas vamos dar uma olhada aqui na lista de golpes, ver se tem algum combo interessante aqui, ó. Tá, traz X e B. Ô, louco. Um overhead ainda, hein? Olha isso, mano, é muita coisa. Aê. Todos têm um caminho. A inveja e a ambição lhe corromperam. Que desperdício de potencial. Ela poderia ter feito bem, comandando os ciborgues Lin Kuei. Ela que comanda, não o Sector. Se for isso, existe um elo. Eles seguem o que ela pensa. Então serão derrotados junto com ela. Ixi. Será que vai matar ela? Tá fritando o cérebro dela, é isso? É isso aí, man. É a minha impressão minha, o Jax parece o Igor 3K, hein? Essa barba aí. A frota do Raiden se aproxima. Os dois
defendendo o ponto de desembarque. E onde você estará? Cara, que risada sinistra foi aquela, hein? Terra à vista! Caramba, olha só, ele tá onde ele é quase um jet ski. Ele tá com punhos do dragão do... Esse Liu Kang corrompido... Eita! Eita! Em todos os tempos, Crônica conseguiu nos colocar um contra o outro. Este ciclo tem que acabar, Liu Kang. Desta vez, vai acabar! Quanto poder! É dádiva da Crônica? Dádiva de mim mesmo, eu diria. Você roubou sua alma. Corrompeu sua própria essência. Uma lição que você me ensinou, Raiden. Combater meus inimigos de toda forma possível. Fight! Caramba, tirei o X-Ray dele no soquinho, cara. Ó, ele é tenso também, pelo jeito. Você deve fazer o mesmo. Você vai ter que me matar. Eu prefiro salvar você. O Raiden entendeu. O Liu Kang é a chave. A morte do Liu Kang, na verdade, é a chave, né? Mas por algum motivo, tá devolvendo a força pra ele. Isso é novidade pra ela. Nenhuma vez que ela passou por isso, aconteceu isso, hein? Dela a surpresa ali de que ela nunca tinha visto isso. O fim de uma era. Bem, pessoal, é o seguinte, ó, eu vou parar aqui agora, tá? E eu no próximo episódio provavelmente já vai ser a última parte aqui do Mortal Kombat. E caramba, cara, que legal. Eu não entendi ainda a relação da morte do Liu Kang, qual é a relação disso pra ela, né, pra Crônica. Eu já entendi que ela precisa de muita energia pra poder manipular o tempo ali, energia de tempo. No caso ali, as almas do Shao Kahn foi... do Shao Kahn, ó. Do... Ai, fugiu agora o nome. Do... Que seja, né? Mas eu ainda não sei se a morte do Liu Kang faz com que ela consiga capturar a alma do Liu Kang. E isso é que dá o poder pra ela, né? Continuar fazendo esse monte de experimentos aí repetidas vezes, né? Em várias linhas de tempo diferentes. Bem, tô bem ansioso, hein? Provavelmente vai ser o nosso próximo capítulo, vai ser o último, hein? Bem, pessoal, pra quem ficou até agora, meu muito obrigado. Se você gostar do vídeo, deixa seu like. Se não for inscrito, se inscreva pra não perder o capítulo final. E até o próximo vídeo. Falou!